Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos ao episódio de número 33, Idade de Cristo, do podcast Papo Clubista. Eu me chamo Linaldo Lima, estou na minha residência, como nas residências estão os nossos comentaristas, né? Vini Dutra, que está em tela cheia porque o nosso Ivo Pereira Neto está de babá hoje, colocando as princesas para dormir, e assim que colocar, entrará para comentar conosco. Márcio Nascimento, diretamente de Manaus, e Milton Lima, diretamente do Cabo de Santo Agostinho. Hoje temos pauta recheada no programa. Hoje temos muitos assuntos, mas antes de falar dos assuntos, eu quero deixar alguns recados extremamente importantes para vocês. Se você está assistindo a transmissão desse podcast ao vivo pelo YouTube, não deixe de se inscrever no nosso canal Papo Clubista, assinar o sininho das notificações, dá um like nessa live e participar do programa junto conosco. Mande pergunta, mande seu comentário que nós vamos ler ao vivo aqui. Se você está nos assistindo pela Twitch, nós estamos ao vivo na Twitch, Papo Clubista Oficial. Também manda teu comentário que estamos vendo aqui em tempo real. E se quiser doar, a gente está aqui para receber, beleza? Nada vindo de graça com o coração transbordando vai ser rejeitado pela equipe do PC. Se você está nos escutando no seu agregador preferido de podcast, não deixe de assinar o feed e seguir o Papo Clubista. Também não deixe de seguir o Papo Clubista no Instagram, @ Papo Clubista Oficial, e ficar atento às lives pós-jogo durante a semana do Trio de Ferro de Pernambuco, Sport, Náutico e Santa Cruz, jogando pelo Campeonato Brasileiro. Pois bem, dado esses recados, vamos à pauta recheada desse programa. No primeiro bloco, nós vamos falar um pouco sobre a rota de permanência. O que é que o Náutico precisa fazer para permanecer na Série B? Acesso, esqueça. Briga pelo rebaixamento já é uma realidade. O que o Náutico precisa fazer para permanecer? Vamos fazer um panorama dos jogos, uma projeção e saber o que é que os nossos comentaristas vão apontar. Quantos pontos o Náutico faz. E aí, com base nisso, a gente sabe se ele fica ou se ele cai. No segundo bloco, nós vamos falar sobre o Martelotti andou inventando no último jogo do Santa Cruz. Mas, no momento, ele pode inventar. Mas parece que ele não gostou da invenção. Também nós não gostamos, porque o Santa perdeu o jogo jogando no esquema de padaria, atacando em bolo e defendendo em massa. Não tinha meio, só tinha ataque e defesa, ligação direta. E aí e também falar um pouco dos bastidores do Santa Cruz. Terceiro bloco, nós vamos falar sobre o Sport de 8:80. Ou se fecha ou se abre. Não tem meu termo. E aí tem algumas perguntas capciosas que nós vamos fazer para os nossos comentaristas. E, para finalizar, um panorama da Libertadores da América e uma passagem rápida pelos jogos da Champions League. Pois bem, dado todo esse panorama, vamos ao nosso programa. Começando pela rota da permanência do Clube Náutico Capibaribe. Boa noite, meus queridos. Boa noite, senhores. Eu quero começar com Milton. Na verdade, para todos vocês, escutem o meu resumo. E aí, com base nisso, a gente vai começar o programa. O Náutico teve a estreia no último jogo de Hélio dos Anjos no comando técnico do Náutico. Não adiantou o Náutico perder o jogo. Mas ele está começando agora, não vai ser o culpado por isso. O Náutico está com 20 pontos, já tendo realizado 22 jogos. Restam 16 jogos ou 48 pontos em jogo. Para fazer os 45 pontos que são necessários para se manter na Série B, o Náutico precisa fazer 25 pontos, que correspondem a 8 vitórias e um empate. Ou seja, dos 16 jogos, o Náutico tem que ter 50% de aproveitamento daqui por diante e arrancar um empate. Coisa que não aconteceu ainda este ano. Pergunta para os comentaristas, e eu vou deixar o nosso único alvirrubro por último, porque ele escuta todo mundo e só fala no final. Projetando os 16 jogos do Náutico, a pergunta é: quantos pontos o Náutico faz
Milton, boa noite. Comece por você, faça a projeção, quais são os jogos que o Náutico tem, quantos pontos o Náutico faz, e aí, pelos seus pontos, eu vou fazer a soma aqui de 20 que ele tem com os que você está dizendo, para saber se ele fica ou se ele cai. Seja bem-vindo, boa noite, meu querido. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Mais uma vez estamos aqui agradecendo a presença de todos que nos escutam, que nos acompanham. É bem complicada a situação do Náutico, mas indo logo para os números, que é o que interessa para Linaldo, vamos lá, como é que vai ficar essa história. Próximo jogo do Náutico é amanhã, contra o Vitória, aqui em Recife. E esse jogo eu acredito que o Náutico empata. Então vamos somar um ponto aí. Depois ele sai, joga fora contra o Juventude. Eu acredito que ele consegue trazer outro empate. Depois ele joga em casa contra o Guarani. E aí o Náutico deve ganhar. São 3 pontos. Depois ele sai e joga contra o Figueirense lá. E aí eu acredito que ele consiga pelo menos um empate e traga um ponto. Ele volta, pega o Brasil de Pelotas nos aflitos. E aí deve ganhar. Depois ele vai fora jogar contra o Botafogo de São Paulo, que a essa altura deve estar brigando com ele ali pelas 4 vagas do descenso. Eu acredito que o Náutico consiga um empate lá. Depois aí não dá para fazer muita fé. O Náutico sai, continua fora, vai jogar contra a Chapecoense, aí ele deve perder. Depois ele vem para casa jogar contra o Sampaio Correia. E nesse jogo eu prevejo um empate, porque o Sampaio vai estar brigando pelo G4 e vai ser difícil ele ganhar do Sampaio, o time de Mate. Depois ele pega o Cuiabá também em casa, outro time que deve estar brigando ali pelo G4 a essa altura. Isso vai ser já na 31ª rodada. Eu acredito que ele consegue empatar também. Ele sai fora para jogar contra o Confiança. Eu acredito que ele perca o jogo do Confiança. Ele volta para casa para jogar contra o Paraná. Eu acredito que ele ganha do Paraná aqui. São 3 pontos. Depois ele pega o América Mineiro aqui. Eu coloquei um ponto nesse jogo, mas com muito boa vontade. Não vou mentir. Aí ele sai e vai jogar fora contra a Ponte Preta. E aí não tem boa vontade certa, ele deve perder esse jogo. Em casa contra o Oeste, aí vem o jogo da obrigação. Ele tem que ganhar do Oeste em casa, né? O Oeste aí já vai estar mais do que caído, né? Então ele deve ganhar do Oeste, são 3 pontos. Ele sai para jogar contra o Cruzeiro. Aí também não tem boa vontade certa, ele deve apanhar do Cruzeiro. E o Náutico termina em casa contra o CSA. Se o CSA aí já não tiver mais chance de nada, talvez o Náutico vença, mas eu não acredito nisso, então eu botei que ele empata com o CSA também, fazendo um ponto. Nessa minha contagem aí, Leonardo, que se a minha soma não estiver errada, dá 20 pontos. Ixi, com 20 pontos, deixa eu pegar aqui, Milton colocou, o Náutico tem 20, ele vai para 20, então dá 40. Com 40 pontos, o Náutico é rebaixado, a não ser que haja uma queda muito grande de números, né? E Eu não acho muito. que cai não, viu? Com 40 não cai, não? Rapaz. Eu tava conversando com o Vinícius, a gente diverge um pouquinho aí. Eu acho que se o Náutico chegar a 41, 42 pontos, ele pode escapar. Com 40 eu acho meio difícil, mas Vinícius acha que ele permanece com 40. Rapaz, vamos fazer o seguinte, a gente não sabe essa projeção, a gente só vai saber de fato quando tiver faltando 5 rodadas, 6 rodadas, para saber com quantos pontos de fato vai ser livre do rebaixamento. Mas hoje, pela matemática simples do Oswald de Souza, né? Nós temos que 45 é o número mágico, então com 40 pontos eu estou colocando aqui que Ô, Milton. Linaldo, Oi. para ter um parâmetro, ano passado o Londrina caiu com 39 pontos e o Figueirense foi o primeiro fora da zona com 41. Então, foi ano passado foi menos que 40 pontos, né? Com 40 pontos, se o Náutico tivesse lá, se safaria. Eu acho que vai estar por volta disso, pelo nível da Série C, da Série B. Eu tô pensando no campeonato ano que vem. É pelo nível da Série B que se encontra.
Porque parece que um quer dar a vaga pro outro. Mas enfim, Tudo bem. eu tô apostando que 40 não cai. Rapaz, o que é isso? Tem um rato dentro no fio de alguém, viu? Seu Ó, Milton. ei, pergunta. Rapaz, Mas vamos lá, vamos deixa. lá. Na projeção de Milton, beleza. Tudo isso são se. Mas, por hoje, o Náutico, com 40 pontos, ele cai. Certo? Pela projeção simples, né? A gente, claro, quando vai se aproximando, a gente sabe que o ponto de corte cai, né? Cai de 45 e 41 já vi gente se livrar, 42 já vi gente se livrar, 40 já vi gente se livrar. Então, mas isso aí é muito quando tá perto do final. Então, para a projeção que o Milton colocou, o Náutico tá rebaixado. Agora, cadê Márcio? Hein? Sumiu, foi? Eu acho que reiniciou a máquina. Ele falou que ele ia reiniciar a máquina dele porque estava com um problema na internet, na fibra ótica dele. Eita caramba, se Rogério tá aqui, meu filho, ele não é mais o mesmo. Mas tudo bem. Elogiou tanto a É, internet pois dele, porque é. 200 mega e Team Live, não tal. sei o quê, 240 mega. Milton, Estou me tá, e é lendo porque mal. aqui é terra de índio que vocês falam. 240. Sim, caiu do mesmo jeito. Tudo bem. Uma coisa é, e o Milton caiu antes do programa começar, que é aquela que pode, né? Tá em off. Mas não posso falar muito, não, que o É programa porque eu ainda tá posso. continuando, né? Vamos lá, vamos. Vamos lá, registrando aqui a presença de Cleiton, que tá sempre conosco quando pode. Quando não pode, chega deixando o recado e vai embora trabalhar. O Finho, Jefferson Nascimento, irmão do Márcio, tá aqui. Não pode falar mal do Márcio, não, que ele vai começar a falar demais aqui. Mas já que não tem. O Ivo está de babá colocando as meninas para dormir. E aí. Tá lá se empolgando ainda, então não entrou. Chamar nosso menino Vini para ele falar a projeção, o que é que Hélio dos Anjos precisa fazer, que não fez ainda, para que esse. E quantos pontos o Náutico faz para permanecer ou cair de divisão? Lembrando que ele já falou de Série C, certo? Então ele já tá querendo contratar. E se alguém aí tiver o pacote da DAZN pro ano que vem, já comece. Nas palavras do próprio Vinícius, a colocá-lo para deixar de sobreaviso. Não é para deixar registrado. Pronto. Mas já que ele entrou. Tu Venha, Vinícius. que Venha, mais Vinícius. escutou tu, não de barulho aí, ó. Barulho. Perdão aí, viu? Venha, Vinícius. Hélio dos Anjos chegou agora. Primeiro jogo não tinha muito o que ele fazer, até porque ele tinha desfalques, enfim. Ele tem que conhecer mais o grupo, não tem nem como colocar nas costas dele mais uma derrota. Mas fazer aqui o manual do rebaixamento. Vai que Hélio dos Anjos tá ouvindo a gente aí e escuta aqui o que eu tenho para falar. Enfim, na minha opinião, a primeira coisa que o Náutico tem que fazer é estancar a sangria. O time é o time que menos desarma em todo o campeonato e a segunda pior defesa. Então, primeiramente. Opa! A primeira coisa. Fechem os microfones de vocês aí, por favor. Para deixar o Vinícius falando sozinho. Pronto, fala, Vini. A primeira coisa que ele tem que fazer é tentar arrumar a casinha. O que eu sugeria é colocar uma dupla de volantes no meio, quem sabe até três volantes, mas como o Náutico não tem tantos volantes assim e tem alguns machucados, eu acho que para amanhã eu entraria com dois volantes, mais Jorge Henrique e Jean Carlos no meio, para tentar ter uma pegada maior no meio-campo, e dois atacantes lá na frente, que na minha opinião, já que é os que tem disponíveis, seriam o Chiesa e o Álvaro fazendo essa dupla lá na frente, com o Jean Carlos no meio mais organizando. Porque tentar segurar mais esse meio-campo do Náutico com uma pegada maior, para poder não levar tantos gols, porque o Náutico vem levando muitos gols e gols bobos, né? Então isso vem atrapalhando bastante o time, que não adianta, o Náutico faz um gol, mas acaba sempre levando mais, dois gols, três gols. Enfim, não tem como o time sair dessa situação levando uma quantidade de gols enorme. Então, levando em consideração que o Náutico amanhã vai fazer isso, vai ganhar o jogo do Vitória, porque para mim amanhã é a final, ou ganha para tentar escapar, ou se empatar só vai demorar mais um pouquinho para cair, e se perder é melhor voltar à base e pensar no ano que vem. Enfim,
Eu tentei ser o mais otimista possível. Eu não estou acreditando nisso, infelizmente. Não estou conseguindo ter tanta esperança. Mas levando em consideração que o Náutico vai ganhar amanhã, e tentando ser o mais otimista possível, eu consegui fazer o Náutico arrumar 24 pontos. Vou explicar aqui agora. O Náutico ganha do Vitória em casa, perde para o Juventude fora, empata com o Guarani em casa, ganha do Figueirense fora, ganha do Brasil de Pelotas de casa, ganha do Botafogo de São Paulo fora, perde para Chapecoense, empata com o Sampaio em casa, empata com o Cuiabá em casa, empata com o Confiança fora, ganha do Paraná em casa, perde para o América Mineiro em casa, perde para a Ponte fora, ganha do Oeste em casa, empata com o Cruzeiro fora e empata com o CSA em casa. Rapaz, então, sinal que não perde mais não, hein? Bom, tem que ser o mais otimista possível. O Náutico teve 4 derrotas nesse meio caminho. Então, para time que só vem perdendo, eu tive que mexer bastante aqui no, da forma que o Náutico vem demonstrando. Mas o Náutico conseguiu aqui 6 vitórias, 6 empates e 4 derrotas. Então, o Náutico conseguiu 24 pontos nesse meio caminho, somando 44, que eu acho que seja mais do que suficiente para escapar. Rapaz, então com 44 pontos, eu já coloco aqui que ele está... Ele permanece na Série B. Permanência na B. Porque aí o ponto de corte é muito. É um ponto, isso aí com certeza fica. Com 44, a gente crava que fica. O 45 é o número mágico, mas 44 eu acredito que fica. Mas aí, meu amigo, o que é que acontece? Agora, para atingir essa projeção que vocês estão colocando, o Náutico tem que fazer tudo que não fez em 2020 no Brasileiro, viu? Primeiro, são 16 jogos. Tem que ter uma rota de crescimento absurda, o time tem que virar. Igual o CSA, que saiu da zona de rebaixamento com 3 jogos a menos e começou a chegar lá em cima, tem que fazer uma arrancada, meu amigo, tipo o Tite para classificar a seleção para a Copa do Mundo 2018. O mais importante, eu acho que agora, é a sequência que o Náutico vai ter agora. Dos 6 próximos jogos de Náutico, do Náutico, contando com o de amanhã, 5 deles são confrontos diretos. Então, se o Náutico tiver um bom aproveitamento nesses jogos, eu acho que vai definir se o Náutico vai ficar ou não. Mas claro que tudo vai ter que começar no jogo de amanhã, porque o Vitória é o time mais próximo do Z4, né? Que está mais próximo do Náutico. E amanhã é guerra final. Primeiro que tem que ganhar do Vitória. O Vitória não vai vir para ganhar o jogo, o Vitória vai vir para empatar. Então que tem que ganhar do Vitória de qualquer jeito. Tapa na cara, voadora. E não é para perder de baiana aqui em Recife, não. É para ganhar do Vitória. E amanhã é final, tem que ganhar e não importa como. Rapaz, Márcio, seja muito bem-vindo. Vini não deu boa noite pra ninguém, mas tudo bem. Márcio, ele ficou tão desesperado com... Me perdoe, eu tô desesperado aqui. Ele ficou tão desesperado com a situação do Náutico que ele não deu bom dia, não deu boa tarde, não deu boa noite pra ninguém. Ou seja, já chegou no desespero. Marcinho, meu lindo, o homem do Manaus. Manaus é do caprichoso ou do garantido? É dos dois, tem que ser dos dois mesmo. Meu filho, me diga o seguinte, fale sua projeção sem rodeio, sem papa na língua, sem passar pano em ninguém. Me diga quantos pontos esse Náutico faz até o final da competição, com 16 jogos, 48 pontos a serem disputados e precisando de 25 para permanecer. Boa noite, né? Desculpa aí, a internet de fibra ótica caiu de vez. Tive que mandar o médico ligar o Netflix. Acho que não aguentou, não. Boa noite, boa tarde, bom dia pra todos. Sem muita enrolação, até por causa do tempo da gente, a gente tem muita coisa pra falar. Eu disse, Vinícius, eu tentei espremer. Aí eu fiz 2 cenários, mas não vou falar os 2 cenários. Eu vou falar o cenário real, que eu gosto muito de ser real. O Náutico só consegue fazer 15 pontos no meu cenário. Eita, só mais 15. Só mais 15. Porque assim, eu não fiz nada contra o Náutico. Porque o Náutico é o Sport na Série A. É igualzinho os dois. É a mesma quantidade de pontos que o Náutico vai ter agora, é o que o Sport vai ter também. O Sport só consegue mais 15 pontos também. Então, 40 pontos tem que sonhar aí para não ser abaixado. Mas ele está falando do Náutico. E eu coloquei aqui na nossa projeção aqui que o Náutico faz 15 pontos, então seguindo o que o meu amigo Vinícius falou, amanhã ele empata,
depois perde para o Juventude, perde para o Guarani, depois ele empata com o Figueirense, depois ele ganha no Brasil de Pelotas, depois ele empata com o Botafogo de Ribeirão Preto, perde para o Chapecoense, começando a contar a partir de 5, empata com o Sampaio Corrêa, porque ou o Sampaiozinho para gostar de empatar com o time ruim, depois empata com o Cuiabá, que é não, para tudo que eu gostei dessa. O Sampaiozinho para empatar com o time ruim. Continua. O time consegue, o Sampaio consegue cada proeza com os times que a gente nunca imagina e com os times ruins ele consegue empatar. Não, pai, aí o Cuiabá naquele dia, mas o Náutico entregou um gol no final ainda. Confiança, não confiança não, Cuiabá de ladeira abaixo, o Náutico empata, vai perdendo confiança de Daniel Paulista. Daniel Paulista fez a melhor coisa do mundo, foi ter saído do Sport. Paraná, ele arranja o empate, sequência de duas derrotas, América Mineiro e Ponte, depois com Oeste, no desespero, os dois times aí, vai ganhar do Oeste, ele ganha do Oeste, depois do Cruzeiro ele perde, e para terminar com chave de ouro ele ganha 3 pontos pro CSA, que não vale mais nada, com 35 pontos. Chegou a 35 pontos o Náutico, com essas minhas contas todinhas aí. Ou seja, na projeção de Márcio, o Náutico está rebaixado. Na projeção de Ivo, o Náutico está rebaixado, porque ele não palpitou, então o Náutico tem 20 pontos, permanece com 20, é rebaixado. Se Ivo não colocou, então é 20 pontos aqui. Ó. Ou seja, para Ivo, perde todos os jogos. É não, mas isso aí eu estou só brincando, porque Ivo não entrou ainda, mas... Então, meus amigos, nós temos um rebaixamento apontado por Márcio. Nós temos uma briga ali entre rebaixado e permanência, que é o do Milton. Milton ficou em cima do muro, essa é a verdade. Milton está em cima do muro, ou seja, 40 pontos. Ele ficou em cima do muro e aí corrobora com o que Cleito está falando. Pelo amor de Deus, desse jeito aí, Milton falando que o Náutico não perde mais esse ano. Então, quando ele falar do Sport, o Sport vai ser campeão. Aí, vamos lá, tivemos... Márcio colocando o Náutico rebaixado, Milton em cima do muro, olha, dei 40 pontos. Se ele vai ficar ou vai cair, vai depender de uma combinação de resultados que, no final das contas, ele vai sair como certo de todo jeito. Porque se cair, ele diz, olha, eu apontei, viu, 40 pontos. Se ficar, ele vai dizer, olha, 40 pontos, eu avisei, dá pra ficar. E nós temos o Alvirrubro otimista, né, Vinícius? Que colocou 44 pontos, ficando naquele último minuto assim, torcendo contra um adversário direto, que empata no final e o Náutico consegue permanecer. Já tô vendo o Náutico precisando de um jogo. Nesse cenário aí, o Náutico no último jogo, na última rodada, precisando ganhar em casa para se safar. E eu aqui, nervoso. Rapaz. Finalizamos aqui o primeiro bloco, finalizamos falando do Náutico, lembrando que... não tem mais o que falar. Esperar. Lembrando que o jogo amanhã é divisor de águas, é jogo de 1.535 pontos. O Vitória tem 25, o Náutico tem 20. O Vitória está na posição acima do Náutico. O Náutico está logo na sequência. É ganhar para se aproximar ou perder para ver o Vitória se distanciar. Das duas, uma. Milton levantou a mão, que foi Milton? Deixa eu só fazer um comentário de 30 segundos que a gente estava conversando antes do programa. No nosso programa número 24, a gente fez um comparativo entre os três times, porque, por coincidência, estavam os três com 14 naquele dia. Hoje o Santa tem 36, fez mais 22 pontos. O Sport está com 25, fez mais 11. E o Náutico está com 20. Ou seja, em 9 semanas, o Náutico só fez 6 pontos. É complicado mesmo. Dizer que o Náutico ainda ganha esse ano é complicado. Então finalizamos aqui sobre o Náutico e agora vamos falar do Santa Cruz. Porque, enfim, o Santa Cruz perdeu um jogo. Perdeu um jogo e agora virou assunto. O Santa tem assunto. O Santa perdeu um jogo, cara. Foi quebra da invencibilidade de Marcelo Martelotti. Só que quando o Santa perde, o Santa continua líder. E aqui eu quero fazer... Na verdade, aqui eu vou falando alguns dados, algumas coisas. Se vocês, comentaristas, tiverem algum complemento ou alguma consideração, vocês levantam a mão e complementam essas informações, tá? Fiquem à vontade para comentar sobre esse cenário.
Por que eu coloquei como tema Martelotti inventando? Porque Martelotti, nesse jogo contra o Manaus, ele inventou de mexer no time de forma completa. Depois Milton falou da entrevista coletiva dele, que ele não queria mexer no time como mexeu, porque, como eu já estava falando com o Milton em off, o Marcelo, ele, por mais que seja um treinador novo, ele é de uma escola antiga, e nessa escola antiga não se trabalha muito com modernidade, não se trabalha muito com alternâncias, não se trabalha muito com novos conceitos de futebol. E eu estava dizendo até a Milton, é ensinar cavalo velho a ter passada nova. Então ele tem um jeito de jogar e ele vai querer daquele jeito. Ou seja, repetir o time, manter o time titular até o final, até que estoure todo mundo. E aí veio a Covid. E com a Covid, o Santa Cruz teve que mexer no time de todo jeito. Vai acabar que o Santa vai acabar condicionando um monte de jogadores para estrear no final, na fase final, na segunda fase. E aí o que é que acontece? Nesse jogo contra o Manaus, ele conseguiu variar o time de um 4-3-3 para um 4-2-3-1 e depois para um 4-2-4. Só que nesse 4-2-4, ele colocou dois atacantes. Tirou os dois meias, deixou dois volantes no time. Só que desses quatro atacantes, tinha dois atacantes que eram centroavantes e não voltavam para ninguém: Pipico e Leonan. Leonan, meu Deus. Lourenço, alguma coisa desse tipo. Dois estavam lá na frente e não voltavam de jeito nenhum. E aí o Santa ficou todo mundo, por isso que eu disse, atacando em bolo e defendendo em massa. Só que se serve de consolo, agora o Santa pode inventar. Martelotti agora pode inventar, porque o time já está classificado, ninguém toma esse primeiro lugar do Santa Cruz, diferentemente do grupo B, que está tudo emboloado, e nem o próprio Brusque garantiu a primeira colocação, então está muito embolado lá. O Santa Cruz, vocês não acham? Aí é a minha pergunta para vocês, e aí o Márcio que levantou a mão vai ter a prioridade de falar. Que neste momento, na minha visão, eu vou ver se vocês concordam comigo. Na minha visão, agora era o momento de Martelotti rodar nos próximos três jogos, colocar até a base para jogar, para ver o que é que tem de jogador que pode ser aproveitado na fase final. Rodar o elenco e criar alternâncias de jogo, porque ninguém sabe o que vem do lado B. E terceiro ponto, o segundo ponto, principalmente estudar os possíveis adversários da próxima fase, ou seja, começar a ver vídeos. Começar a ver conteúdo dos outros times, dos possíveis adversários, que é uma coisa que eu estou falando aqui, mas eu estou falando no vento, porque pela escola que eu conheço, o Martelotti, não irão fazer isso. Se fizer, eu vou me surpreender de forma muito positiva. Vai ser o seguinte: meu time está em boa fase, então vamos com o meu time aí. Não preciso estudar os outros. Eu escuto isso muito na várzea. Eu não preciso estudar o time dos outros. Basta que o meu esteja bem. E vocês sabem que o futebol hoje não é mais isso, né? O que é que você me diz, Márcio? Deixa eu ver, tá ligado aqui, tá ligado o som. Rinaldo, eu tenho uma pergunta só, mas para poder continuar. O goleiro do Santa Cruz era o goleiro titular nessa partida? Michael Cleito era assim. Tá, beleza, então eu posso continuar. O que que acontece? É a primeira vez que eu consegui assistir o jogo do Santa Cruz todo completo, né? Aí vocês sabem também, por causa do interesse meu, né, que poder assistir o jogo do Manaus. Tava muito preocupado com o Manaus de brigar. A nossa briga é diferente do Santa Cruz, a nossa briga é para não cair, e eu coloquei no nosso grupo que o Manaus, devido ao empate com o Remo Botafogo da Paraíba, o Manaus já não cai mais para a Série D, com as combinações. Ao contrário do grupo B, que está tudo emboloado, já tá, as coisas já estão se definindo no grupo A, que até já o quinto colocado já não é mais rebaixado, que é o Manaus hoje, é o quinto colocado no grupo, já não corre mais o risco de cair para a Série D. E aí eu olhei o jogo, e assim, como você falou, se ele inventou, me deixou muito preocupado, né, porque o Manaus é um time muito deficiente. Muito deficiente. Tirando Santa Cruz, que disparou lá na frente, lá nesse grupo, e um pouquinho Vila Nova, todo mundo nesse grupo aí é japonês. Todo mundo. Do terceiro para baixo, todo mundo é muito fraco nesse grupo A. Então eu assisti um jogo e assim. Se ele inventou alguma coisa, eu assisti, vi muitos pontos falhos no Santa Cruz, principalmente o gol,
Eu acho que os dois gols foi falha do goleiro, os dois gols. No primeiro, no rebote, e no segundo, que ele não saiu, ficou ali preso na pequena área, ele estava para ele ter tirado. Então, aqui, a pequena área do goleiro, o gol Isso. foi na pequena área. O gol foi na pequena área. Então, assim, o Manaus se aproveitou de dois erros do Santa Cruz. Não por tanto, tanta qualidade. Porque aquela bola ali do primeiro gol e do segundo poderiam ser tiradas. E aí eu vi assim, o Manaus conseguiu segurar o primeiro tempo, que era o que ele queria. Era o que o Manaus queria, que era não levar a gol do Santa Cruz. Na verdade, o Manaus queria o empate nesse jogo e a vitória caiu do céu. Então me preocupa muito o Santa Cruz, se ele não está numa rota, porque já se classificou, de declínio. Então é a hora de... Não sei se a hora, não é a hora de rodar os jogadores, porque os jogadores precisam agora manter uma constante e, assim, no máximo, um ou outro que esteja cansado ou que os preparadores físicos estejam vendo aí que o cara vai ter um desgaste, vai ter uma lesão. Mas o time tem que ser titular, porque agora vai começar o mata-mata. Não concordo com essa história de rodar jogador. Quem é titular tem que jogar. E se colocou, se ele variou muito esse time, o Manaus, por mais que eu goste do Manaus, o Manaus é um time fraco e conseguiu, com a intenção que ele queria, o resultado, que era ou um ponto ou os três pontos que o Manaus não tinha ganhado nesse jogo, em fora nenhuma, precisava ganhar. Então, os times que vão jogar com o Santa Cruz na segunda fase vão vir com a mesma disposição, do tipo, eu preciso de um empate, pelo menos, do Santa Cruz. Então, o Santa Cruz tem que abrir o seu olho, porque os times agora, todos eles estão estudando Santa Cruz. Foi o que o Manaus fez. Todo mundo está estudando Santa Cruz. E agora todo mundo já conhece, o Santa Cruz não é mais surpresa. E aí isso me preocupa muito, Santa Cruz. Então o Martelotti agora tem que deixar os caras focados e não mexer muito. Só quem tiver contundido. Esse é então, Márcio, na sua opinião, não deve rodar. Não. Tem áudio vazado aí. Bota no mudo aí. Então, na sua opinião, o Martelotti não deve rodar o elenco. Ele tem que manter os titulares e só tirar aqueles que estão desgastados, para deixar o entrosamento fazer diferença. É isso. Beleza. Mas Vini levantou a mão aí. Vini, o que é que você quer complementar? Vini travou, hein? Rapaz, se Vini travou, a mesma internet de Vini é a minha, hein? Sangue de Cristo, hein? É a mesma, hein? Fala, Milton. Rapaz, eu discordo de Márcio, mas muito mais pelo tamanho. O conceito dele é esse mesmo, e eu acho que é o que Martelotti vai seguir, de manter o time focado, e para ele manter o grupo focado é manter o grupo jogando. Eu acho que existem peças que estão fora do 11 que entra em campo hoje do Santa Cruz, que precisam ser recuperadas. Porque são caras que, embora hoje não estejam jogando, vão ser necessários agora na segunda fase. Porque, como o Márcio falou, a segunda fase é outro campeonato. Esqueça o que o Santa jogou até agora. É outro campeonato e a gente viu ao longo do tempo times como Fortaleza, por exemplo, que quebraram a cara por achar que era o mesmo campeonato e não é. Tá? Então, eu fiquei preocupado quando eu vi Martelotti dizer que não pretendia, que rodou o elenco, porque foi forçado, que ele não pretendia rodar o elenco. Eu não acho que você vai trocar os 11, mas você precisa repor uma outra peça para recuperar esses caras. Por exemplo, Paulinho hoje não está 100% e ele precisa estar 100%. E a única forma dele estar 100% é ele entrando. Então, a hora dele entrar é essa. Então, observe uma coisa. Até Cleiton está concordando com o Márcio aqui, dizendo que o Santa tem que entrar com força máxima sempre. Eu sempre vou usar o meio termo. Eu acredito que todo time ele precisa ter alternância de jogo. E alternância de jogo você tem que variar algumas peças. Claro, a espinha dorsal e a base do time ela é imexível, porque é aquilo que dá sustentação no time. Mas você precisa ter pelo menos 15 jogadores, 15 pelo menos, que consigam, que vamos supor, 11 jogando, 4 que entrem e mudem o jogo. E como é que você descobre esses 4? É colocando a variação, colocando um atacante para jogar com o Pipico, colocando um outro meia para jogar. E se eu fechar numa situação de jogo com 5 meias e somente um atacante lá na frente? Essas alternâncias precisam vir do treinador. E ele vai usar esses jogos que restam para fazer isso.
Eu acredito que deveria ser feito dessa forma. Claro, a força máxima tem que ter, porque na série, porque o Santa joga pouco, joga uma vez por semana. E uma vez por semana os caras têm que jogar. Só que tem que haver mudança. Aproveita as 5 substituições. Ah, esse ano conversa com dois, três e diz assim: ó, tu não vai começar, mas tu vai entrar no segundo tempo. Eu quero testar essa variação aqui. Já começa a fazer isso, porque quando chegar no outro, no, na outra competição, não serão mais 20 jogos, né? 9, 18 jogos, não. Serão apenas 6 jogos. E com 6 jogos, a margem de erro é menor para 18. A diferença para 18 é muito pequena. Márcio levantou a mão de novo. Mas entendam que ele tem que rodar o time, eu estou falando, e vocês também querem que eu rode o time, mas a questão é, não precisa necessariamente rodar um time, um jogo completo, os 90 Sim, minutos. sim, sim. Essa é a minha questão, entendeu? Porque foi nítido eu, que estou acompanhando o Manaus, e que o Manaus segurou o primeiro tempo, e no segundo tempo, o que deu ele fez, e aí o Santa Cruz não aguentou mais não, entendeu? Os jogadores que ele queriam rodar, tipo, bota pra rodar 30 minutos, 40 minutos, alguma coisa desse tipo. Mas ele fez rodar 90 minutos e aí ele percebe que não dá pra contar com um time com mais 11 ou com 8 ou 5 titulares em 90 minutos. Pra rodar os jogadores, basta eles dar um tempo, 40 minutos, e a gente percebe se o cara serve ou não. Vinícius levantou a mão e dando boa noite para Manuel aqui, que acabou de chegar. Fala, Vinícius. Eu queria fazer uma pergunta. Para Reinaldo, porque eu queria saber se ele acha que essa derrota é interessante perder nesse momento para ver se Martelotti dá uma acordada, tenta prestar atenção no que é que está errado, para deixar Opa. tudo acertado pro mata-mata, pro quadrangular, porque para mim é o mais importante agora e o Santos tá, eu concordo com o que o Márcio falou. É muito ruim se o Santa começar a declinar agora logo na reta final. Eu queria saber o que o Reinaldo acha se essa derrota de hoje, de sábado, foi interessante pro decorrer da competição. Eu achei que foi muito boa. Eu achei que ela foi boa para justamente mostrar alguns pontos do time, mostrar como o treinador pensa. Ou seja, o fato dele falar na entrevista que foi forçado a mexer no time já mostra que ele não tem essa ideia, já demonstra que ele não quer, ele quer dar continuidade ao mesmo elenco. Mas ele sabe que precisa criar alternâncias. Então eu gostei. Claro, eu não quero que Santa Cruz perca. Mas ganhar e só ganhar gera um mau costume, uma zona de conforto que você começa a blindar os olhos, fechar os olhos para os defeitos. Você só começa a ver vantagens, só começa a ver virtudes. Então a derrota também traz esse tipo de alerta. Então, o Santa joga uma vez por semana, o Santa tem uma semana para treinar, para recuperar jogador. O Santa precisa criar alternâncias. Não existe clube no Brasil hoje que não tenha, que consiga manter um nível de intensidade alta por 90 minutos com os mesmos 11. São 5 substituições, tem que mexer, o cara tem que contar. Outra coisa, por que o Santa tem que rodar o elenco? Tu já imaginou o Santa virar a chave para a próxima fase e ter 8 titulares pego com Covid-19? E aí, o Santa vai jogar como as 2 primeiras rodadas? São 2 rodadas perdidas, meu amigo. Se ele não roda o elenco, quem é que vai? Nós temos um vilão este ano. Nós temos um vilão que a gente vai falar no final da competição, no final do programa. A Covid está desfalcando uma porrada de time nas séries A e nas séries B. Na série C, o Imperatriz caiu praticamente no começo do campeonato por causa do Covid. E aí, se o Santa perde 5, 6 jogadores na reta no começo da segunda fase e não roda o elenco, como é que vai dar confiança para os caras? 19, como aconteceu com o Pois, Palmeiras. como é que vai dar confiança para os caras? Os caras vão entrar tudo inseguro, se não tem rota para jogar. Ou seja, é uma semana de recuperação, tem que entrar com força máxima. Beleza, recupera Paulinho, que está voltando de contusão. Recupera, faz Didira ser o cara. Faz Didira e Chiquinho serem os caras e os maestros do time. Faz Chiquinho treinar falta. Faz um cara ser sombra de Pipico. Cria alternâncias. Cria alternâncias para o time. Já viu que tem um segundo goleiro de confiança? Prepara o terceiro, porque a Covid pode derrubar dois. E aí? Cadê o terceiro? Então tem que ver todo esse detalhe aí. E a gente já está
perto do final de terminar de Santa Cruz, mas Milton levantou a mão. Fala aí, Milton. E você vê como a gente brincou semana passada, Lima. Claro que ninguém deseja isso. Você disse isso, inclusive, semana passada. Mas a Covid ajudou o Santa. Isso. Porque o Santa ganhou o segundo goleiro graças à Covid. Isso. Isso já cria uma margem de segurança muito grande, entendeu? Mas é como você falou, não adianta. Não se ganha um campeonato com 11 jogadores. Não se ganha. E outra, na hora que mais precisar, é a hora em que vai faltar. Se não se cuidar... Outra coisa, eu sempre fui um cara que gostei de precaução. Todo mundo tem que ter plano A, plano B e plano C. Porque se o plano A falhar, o B resolve. Se o B falhar, é a lei de Murphy. Não há nada tão ruim que não possa piorar. Tem que ter o plano A. Oi. E, inclusive, um exemplo para o Náutico, que não está com, que tá na zona de rebaixamento, porque não tem o plano B, né? Quando precisa, pois é. Não tem, e aí perde jogos. E aí o Santos Cleiton, chega na reta final. Cleiton tá falando aqui, ó. Os dois goleiros do Santa reserva já jogaram e mostraram confiança. Mas, Cleiton, eles só jogaram por causa da Covid que pegou o Maicon Cleiton. Se não tem a Covid e se Maicon Cleiton não fica 15 dias de quarentena, esses meninos não jogariam, porque Martellotti não vai rodar o elenco. Então, até isso teve esse negócio. Mas para fechar o assunto do Santa Cruz, eu acredito que a gente chegou no que a gente precisava entregar de conteúdo sobre Santa Cruz. Eu queria falar duas notícias dos bastidores. O Santa Cruz está em processo eleitoral de formação de chapa. Então, vai ter eleições no Santa Cruz. Então, a primeira coisa é que o candidato da oposição, que é o André Frutuoso da chapa Pro Santa, tem o apoio do Grafite. E aí já me dá um ponto de observação importante aqui. Já mostra que o Grafite saiu em verdadeiro racha com a situação. Porque ele foi contratado, ele foi trazido por Putininho, ele foi trazido pela chapa com Antônio Luiz Neto, com Alírio Moraes. Ele estava nesse grupo aí da Série A e ele está agora apoiando a oposição. Então isso é emblemático. Ele está rachado com a situação. E a situação deve a Grafite. Santa Cruz ainda deve a Grafite. Grafite não fala sobre o assunto. Grafite evita falar em público sobre o assunto. Mas o fato é que nem o próprio Grafite quer mais a situação no Santa Cruz. Outro ponto antes de Milton falar é a rejeição da situação ao nome de Antônio Luiz Neto. Isso aí foi uma das coisas que mais me deixou feliz hoje. As alas dos empresários, que são aqueles que ajudam Santa Cruz financeiramente para pagar as contas, mas metade da situação não quer o nome de Antônio Luiz Neto para a chapa da situação. Isso forçou o Santa Cruz buscar novas lideranças. E aí, novas lideranças, uma delas desistiu no domingo passado, porque a família fez pressão e ele desistiu, e estão buscando novos. E o que me preocupa é que o candidato a presidente do Conselho Deliberativo é mais um político partidário. É mais um cara, eu esqueci o nome dele, falou na Rádio Jornal. Ele é um cara do meio político e isso me deixa extremamente preocupado, porque o Santa Cruz é um verdadeiro cabide eleitoral. Milton levantou a mão, complementa aí, Milton, por favor. Gol do Racing. Ficou estranho aquela saída de Grafite do jeito que foi quando ele saiu do Santa, porque ele tinha dado declarações que pretendia continuar e de uma hora para outra ele resolveu sair. Todo mundo sabe que Grafite não voltou para o Santa por conta de dinheiro. O Grafite é um cara hoje resolvido financeiramente, né? Ele não voltou por conta do dinheiro. E quanto a essa coisa que você falou da situação não querer apoiar, eu estava conversando com a pessoa e essa pessoa me disse que esses apoiadores do Luiz Neto, de Antônio Luiz Neto, já não o apoiaram na campanha política dele, tá? Era um pessoal que costumava botar grana e que esse ano não quis botar. Rapaz. Amigo. Então fechamos aqui sobre o Santa Cruz. Já viramos a pauta, vamos para o terceiro bloco do programa. Rapaz, esporte do 8... Esporte do 8 ou 80. Eu não quero deixar vocês tristes para falar do jogo. Vamos mudar a chave, porque o jogo todo mundo sabe que não agradou a nenhum rubro-negro. A pergunta que eu quero fazer é o seguinte. A pergunta vai para Milton.
Porque não há meio-termo no jogo do Sport. Ou é 80, ou é 8 ou 80. Ou o time passa 90 minutos se fechando com aquelas linhas para não tomar gol, ou quando se abre de vez. Eu escutei um comentário de Ralph de Carvalho durante a transmissão que para mim foi o resumo de Jair Ventura no Sport. O Sport ou é 8 ou é 80. Quando não se fecha para passar 90 minutos se defendendo para ganhar um ponto, se abre para buscar três e acaba tomando, levando a derrota. O técnico Jair Ventura está buscando gol de Gabigol. O técnico Jair Ventura está buscando o equilíbrio, mas quando ele vai achar, ninguém sabe. Pergunta, Milton, por que não há meio-termo no sistema de jogo do esporte? Porque esse é o venturismo. O verdadeiro venturismo é esse. O Jair consegue configurar o time logo de cara, ou ele não consegue. Essa é a verdade. Ele não consegue mudar. Ele não consegue mudar nem de um tempo para o outro o time. Ele não consegue, entendeu? E o esporte não tem qualidade técnica para resolver os jogos. Você vai ficar esperando Mikael fazer gol? Você vai ficar esperando, pô, o pênalti que Hernani pediu nesse último jogo, embora não seja o assunto aqui, é ridículo. Ele tropeça e se joga em cima do cara do outro time. É ridículo o cara daquele. E a juíza ainda deu. E a juíza ainda deu. Se bem que a juíza, meu Deus, ela merece isso também. Fazer um lance anterior. Ela deu com remorso. Ela deu com remorso o lance anterior. Ela que dá o pênalti. Com remorso. Não, foi ridículo aquele pênalti. Ridículo aquele pênalti. O cara, entendeu? Então, aí junta tudo, Linaldo. Na verdade, é o conjunto da obra. O Sport tem um elenco extremamente limitado. O Sport sofre para fazer um gol. Sofre porque não tem quem faça. Por incrível que pareça, eu nunca pensei que ia dizer isso. Eu espero que não apanhar na rua amanhã quando eu sair. Que falta faz Elton? Né, Márcio? Que falta faz Elton? Entendeu? O último jogo que o Sport fez três gols foram três gols de Elton, pô. Quer dizer, é um absurdo. O Sport não tem qualidade. E agora, daqui pra frente, é isso mesmo. É botar Mugni pra proteger lateral, colocar. Thiago Neves está fazendo nada no time. Bom, enfim, a gente já sabia que Thiago Neves não ia fazer nada, a gente disse isso quando ele foi contratado, né? Quando ele foi contratado, a gente disse, vem para não fazer nada, É, né? isso é Vem para não fazer verdade. nada que ele não faz. Outra Então, coisa, é assim. é complicado. Esse é o venturismo. Aí a minha pergunta agora vai para Vinícius. Vinícius, com base no que Milton falou, você acha que Jair Ventura consegue extrair mais alguma coisa desse time diferente do que a gente já viu? Rapaz, eu acho muito difícil, assim como qualquer outro que venha assumir o esporte. Opa, tá dando retorno aí. É o de Márcio, é o de É Márcio. Márcio, é Márcio, é Márcio. Não, não tô ouvindo. Pronto, é o seu mesmo. Eu acho que é muito difícil ele ainda tentar mexer alguma coisa. Eu acho que o máximo que ele tem que fazer é voltar ao que ele estava fazendo antes, né? Se fechar de novo, tentar jogar por um ponto, porque de empate em empate aí, o Sport tenta se salvar. Porque vai ter uma sequência muito difícil agora, dois jogos contra o Santos e São Paulo. Vai ter que arrumar ponto. A gente não sabe como. Não sei como o Sport vai arrumar ponto nesse jogo. E aí, se entrar no Z4, meu amigo, começa uma espiral negativa, não consegue ganhar em dois confrontos diretos. E aí pode perder jogos até por placares mais altos aí, porque vai ser muito difícil a gente imaginar o Sport contra São Paulo e contra o Santos. Enfim, entra no espiral negativo, entra no Z4 e para sair é difícil, viu? Eu acho que é mais fácil esperar que o Ceará perca um ponto do que o Sport faça ponto, viu? A pergunta, justamente com base no que você falou, rapaz, vocês estão batendo, vocês estão jogando igual time argentino, toque e me voe, dá e passa, quem pede tem preferência, quem se. Não, quem pede tem preferência, quem se. Não, eu não sei como é que é, não. Você quer. Quem pede recebe, quem se desloca tem preferência. É isso aí, quem pede recebe, quem se desloca tem preferência. Rapaz, tá um jogo fácil, pai bola. Com base no que você falou, vou para Márcio. Márcio,
Se o Sport cair no Z4, ele consegue sair? O Sport já está no Z4 virtualmente ainda, né? Pelos jogos que o pessoal ainda tem para compensar ainda. Não tem condições, o Sport não tem condições agora, mentalmente e, né, e tecnicamente, de sair de um Z4. É, como o Vinícius falou, o time não tem qualidade, o Milton falou isso, a gente não consegue enxergar. O Sport bateu o teto, tá? O máximo que podia. E aí a única coisa que pode salvar o Sport é entender o que eu venho falando sempre. Não, não é porque eu estou falando, é que um técnico tem que ter a humildade de dizer assim: poxa, é igual uma empresa. A empresa está afundando, mas eu ainda vou conseguir salvar alguma coisa disso aqui. Então ele tinha que botar agora uma meta do tipo assim: 2 vitórias e mais um monte de empate salva o Sport. Olha o que eu estou dizendo aqui: 2 vitórias e um monte de empate. Quando digo um monte de empate, uns 10 empates aí. Virar o time dos empates, uns 10 empates e mais 2 vitórias vai salvar o Sport. Grave esse dia. Que se o Sport fizer isso, 10 empates e mais 2 vitórias e levar a lapada no resto, é o suficiente para não cair pela qualidade dos times que estão aí. Os times que estão aí estão dando oportunidade para essa mazela, que esse time é horrível, de não cair. O Sport ainda não caiu, que a gente dizia que o Sport não fazia 20 pontos por causa dos próprios times que estão jogando com ele. É, bota no mudo e Milton levantou a mão. Complementa, Milton, porque eu tenho uma pergunta ainda. Eu não terminei a pergunta sobre o Sport, não. Eu tenho uma pergunta para fazer ainda sobre isso. Márcio, só para te dar argumento, o Sport, eu acredito que o Sport precisa de 17 pontos para chegar a 42 e fugir dessa mazela. Com 17 pontos. É, se fizer as 2 vitórias que você está falando, a gente vai atrás de 11 empates. Né? O Sport está na rodada 21 a 22. Sport tem mais 16 jogos. Tem mais 16 jogos. Então, é disso que o Sport precisa. Outra coisa, o Sport não está pior do que está, porque como a gente estava conversando antes no grupo, tem time que está pedindo a Deus me derrube. O Goiás, que para mim já foi. O Botafogo está pedindo a Deus me derrube. Né? O Vasco da Gama, que está pedindo a Deus me derrube. E o Coritiba, estão pedindo a Deus me derrube. E o Sport vai se abraçar com esse pessoal lá na frente. Entendeu? Mas é muito complicada a situação do Sport, essa é a verdade. Nada que a gente já não soubesse lá em cima. O diferente foi o Sport ter conseguido fazer esses 25 pontos com tanta facilidade. Entendeu? Isso foi o diferente. É, a pergunta é o seguinte: o Jair Ventura, vocês acham que ele vai para a festa do Morro da Conceição? Foi a pergunta do Cleito aqui. O Jair Ventura vai para a festa do... Sim ou não, rapidamente? Opa! Foi que houve? Caiu todo mundo? Só ficou eu? Tá vendo? Eu não acredito que... Opa, eu tô aqui. Eu também tô aqui. Tá, beleza. Tô aqui, Linaldo. Fala. Foi tu. Eu não caí. Tá ouvindo a gente aí? Tô ouvindo bem. Fio fez essa mesma pergunta bem antes do Cleito aí. Eu não queria que ele chegasse nem nas eleições de domingo, mas... Me diga o seguinte: saída de Milton Bivar do pleito de eleitoral do Sport foi bom ou ruim, Milton? Rapaz, ele demorou a sair. Ele demorou a sair. É, a gente tem que reconhecer que talvez se ele não tivesse aí a coisa tivesse sido bem pior, porque a questão financeira realmente estava bem feia. Mas, assim, bastidores, já que a gente sempre fala de bastidores aqui. Bastidores é o seguinte: ele segurou até as últimas porque ele queria ver quem vinha do lado de lá. Eu, sinceramente, achei até bonita da parte de Milton essa preocupação com a continuidade do clube, entendeu? Ele ficaria dependendo de quem viesse de lá. O Sport costurou um acordo para não vir o pessoal que ele não queria que viesse do lado de lá para concorrer na eleição. Sinceramente, ele saindo agora ou ele saindo na eleição não ia fazer a menor diferença. Ele não ia mais conseguir extrair nada do que está aí, entendeu? Como eu acho, eu quero deixar bem claro, eu não acho que Jair Ventura seja culpado de nada do que está acontecendo com o Sport, mas nesse momento ele não tem mais como somar. Essa é a verdade. Ele tem que ir embora
porque ele não tem mais o que extrair desse grupo. Ele não é o perfil que o Sport precisa para terminar esse campeonato. Ele não tem o perfil que o Sport precisa para conseguir esses 17 pontos que o Sport precisa. Agora, Milton Bivar, como o Ivo dizia sempre, obrigado, vá com Deus, deixa o Sport, pelo amor de Deus, e nunca mais volta. Pois é, meus amigos, em rápido e ligeiro bom tom, fechamos as três pautas dos nossos clubes aqui no programa, muito rápido, muito tranquilo, com bastante conteúdo. E agora vamos para a Nutelice do nosso programa. O espaço Nutella de hoje vai para Libertadores da América. Ou seja, estamos nas oitavas, primeiros jogos, e já temos algumas coisas acontecendo. O River empatou contra o Furacão na Arena da Baixada no último minuto. O Furacão jogando com um a menos desde muito tempo do primeiro tempo, né? O Liga de Quito. Desde a metade do segundo tempo. Quanto? Desde a metade do segundo tempo. O Liga de Quito, que só tem altitude, não aguentou o Santos. O Peixe da Vila ganhou de 2-1. Abriu o placar, o time empatou. O Santos, tome-lhe, segundo. E está rolando nesse momento Racing Flamengo. O jogo está 1-1, como eu previ. Com 26 minutos, já temos 1-1. O Racing abriu o placar. O Flamengo, na sequência, empatou com o Gabigol. Eu aqui digo que o Flamengo ressuscita nesses dois jogos contra o River, contra o Racing, na verdade. E eu acho que é aí que começa não sei, eu não aposto no Flamengo campeão da Libertadores esse ano. Mas eu acho que o Flamengo chega forte depois desse jogo contra o Racing. E eu quero saber de vocês o seguinte, aí tem ainda Delfim e Palmeiras. Palmeiras pegou um caminho, meu amigo, na Copa do Brasil, na Libertadores, que pelo amor de Deus, parece que a bola da Conmebol é palmeirense, pelo amor de Deus. Independente Del Valle, o time sensação da América do Sul, com o treinador que estava disputado por Deus e o mundo, vai enfrentar o Nacional do Uruguai. O Internacional pega o Boca Júnior, o Internacional com Kudê. A gente já estava dando um jogo difícil. Com o Abel, que já perdeu 3 na sequência, vai ser mel na chupeta pro Boca. Eu nunca vi. Abel perdeu pro Fluminense em casa. Aí o Libertad do Paraguai vai enfrentar o Jorge Wilstermann. E o Guarani do Paraguai vai enfrentar o Grêmio. A minha pergunta para vocês é clara e direta. Quem passa das oitavas e quem é o campeão, na opinião de vocês? Essa é simples, pai bola. Quem passa nesses confrontos? E na opinião de vocês, não quero que faça o chaveamento agora, porque aí a gente vai anotar aqui. Eu quero só quem passa das oitavas e quem é o campeão, na opinião de vocês. Milton, eu vou conversar com o Milton hoje, que antiguidade é posto em todo lugar do mundo. Por favor, Milton. O homem que viu o Zico jogar, por favor, diga quem passa de fase do planeta. Nessas oitavas, e quem, diferente do Flamengo, vai ser campeão da Libertadores esse ano? Eu vou pedir para você repetir os confrontos, que aí eu vou lhe dizendo. Vamos lá, Atlético Paranaense e River Plate, quem passa? Cara, tu começa pelo mais difícil, né? É o primeiro jogo. Vamos lá. O Atlético ganhou hoje, né? Não, empatou 1-1. O River empatou no final. Passa o River. Liga de Quito e Santos. Santos já ganhou fora de casa, já o primeiro jogo. Vamos lá. Racing e Flamengo. Flamengo. Tudo normal. Se ele dissesse diferente, é que eu ia achar estranho. Delfim e Palmeiras. Palmeiras? Palmeiras. O porco vai comer esse peixe aí, pô. É. Independiente Del Valle e Nacional do Uruguai. Independiente. Internacional e Boca Juniors. Pula. Boca. Libertar e Jorge Luiz. Deixa eu só fazer um comentário sobre esse confronto aí. Eu fico impressionado como é que um dirigente de um clube como o Internacional contrata Abel Braga. O que que esse cara sabe de futebol? É porque Abel toma cerveja com ele, só pode ser, velho. É, bicho, foram pegar um técnico tampão, pegaram o pior que tem pra esse momento. Libertad do Paraguai, Jorge Wilstermann, da Bolívia. Jorge Wilstermann, o time de Ivo. Guarani do Paraguai, Grêmio.
Quem passa? Renato Portaluppi. Aí minha pergunta, Milton, quem é o campeão da Libertadores 2020 fazendo a final do Maracanã? Aliás, melhor, quem faz a final no Maracanã e quem é o campeão? É difícil acertar essa por causa do chaveamento, né? Que eu não sei É, qual então vamos final só quem é o pode. campeão, só quem é o campeão. É verdade, você falou do chaveamento. Grande ver de ver Flamengo e Grêmio numa final. Eu acho que seria uma final muito bonita. Mas é muito difícil dizer que o Flamengo não ganha isso aí, cara. Eu acho que dá Flamengo. Marcito, quem passa de fase nesses confrontos das oitavas? Você quer fazer igual que eu fiz com o Milton agora? Passa os jogos, você vai dizendo. Não, vamos para. Eu vou cortar logo tudo aí. Eu vou dizer que para mim a final é Grêmio e Boca. É a minha final. E quem é o campeão? Grêmio. Rapaz, foi. Dois times que sabem jogar Libertadores e vão ser campeões, vão chegar na final. Vinícius, vem com tua. Quem Eu. passa e quem é o campeão, Vini? O Grêmio passa do Guarani. O Santos passa da LDU. O Flamengo passa do Racing. O Boca passa do Inter. O Independiente passa do Nacional do Uruguai. O River passa da CAP. O Jorge Wisterman passa do Libertad. E o Palmeiras passa do Delfín. E para mim a final vai ser Palmeiras e Boca Juniors, com Boca Juniors sendo campeão. Palmeiras e Boca, Ah, mas, Renatinho! rapaz, eu acho que o Palmeiras você foi mais pela facilidade que tá o caminho do Palmeiras, né? Três finais diferentes, né? Três Rapaz. finais diferentes. Qual é a tua final, Lima? Rapaz, eu não parei para ver isso, mas eu gosto muito de ver um Grêmio na final. É, para mim o Grêmio é um dos times que, pô, assim, fora o São Paulo, é o time que eu mais gosto de ver em final de Libertadores é o Grêmio. Porque o Grêmio, o bicho, parece que o bicho, quando chega na semifinal, parece que o time se endiabra, se incorpora, vira um tanque. Ou seja, sabe ser. Oi, sabe ser. O time sabe ser catimbeiro, amarra a bola. Olha, se tá ganhando, faz 1-0. É tanta cera no meio de um. Parece. É um time argentino do Brasil, pô. Chega da raiva, né? É. Resumindo, Sabe Grêmio jogar. no Brasil. É, o Grêmio, bicho, ele sabe jogar essa competição como ninguém. Só que eu tenho uma opinião sobre os gaúchos de já de muito tempo. Tem muita qualidade para só ficar pensando em Copas. Tá na hora de um desses dois clubes pensarem no brasileiro. Até porque o tempo que eles foram campeões brasileiros faz muito tempo. E foi de 76. O Grêmio, pelo amor Exatamente, de Deus. o Grêmio não vai ganhar o campeonato. Eu acho que não tem nem elenco para isso, mas Renato tá dando uma olhada maior. Eu acho que ele tá até colocando mais os titulares do que ele costumava colocar Isso esse ano. é verdade. Porque, bicho, olha, Atlético Mineiro, a fila é muito gigante, só ganhou em 71. É, Grêmio, muito tempo essa. Rapaz, passar muito tempo sem ganhar o Nacional. Pode ver que Fluminense, o último tempo foi 2012. Você já diz, a fila não é grande. Você pega o Fluminense, que tá mal das pernas, ganhou em 2012. E o Grêmio, que tá numa rota de ascensão muito grande, faz. Quanto foi o último título do Grêmio, que eu não sei? O Grêmio, só recapitulando, tá com um jogo a menos, já tá com 34 pontos. Se tirar esse ponto, vai para 37 e entra no G4. Escuta, digo isso logo no início do campeonato, que o Grêmio ia disputar o título, tá? Vamos ver, vamos ver. Não, eu acho que ele não chega para brigar em cima, não. Agora, na Libertadores, você junta um clube com o DNA que o Grêmio tem de ser copeiro e o DNA de campeão de Renato Gaúcho, você pode ter certeza que o time desse só briga em cima, pô. É muito forte o Grêmio. E se renova com muita facilidade, velho. A gente tava brincando sobre isso no grupo um dia desses. É impressionante. Você pegar o Grêmio de 2016 a 2020, foram praticamente quatro times diferentes e o Grêmio sempre esteve brigando em cima. Sempre. Renato montou o mesmo time cinco vezes. É, meus amigos. Pois bem, finalizamos o programa de hoje com muita E a maestria. Copa do Brasil? Copa do Brasil agora, meu filho, já não vai, mas já foi. Libertadores estava na pauta. Copa do Brasil era pauta extra, nem tempo deu. E o nosso menino Ivo não entrou. As meninas consumiram o menino. Vamos embora. Pessoal, vocês que estão nos assistindo, agradecemos pela audiência de sempre.
Meus amigos comentaristas, muito obrigado por mais uma vez a gente fazer esse programa junto. Eu quero encerrar esse programa fazendo um comentário só para relembrar nosso posicionamento desde o começo do assunto volta do campeonato. A gente fala desde o começo que nós somos contrários à volta do futebol. E agora nós estamos vendo um monte de gente se manifestar porque o campeonato, como nós falamos desde o começo, campeonato sem torcida, futebol sem torcida não tem graça. A Covid, que estava pegando todos os normais, ela ia bater na porta dos atletas, mesmo com toda a preparação, mesmo com todos o tratamento, mesmo com todos os protocolos. São protocolos que servem para A, mas não servem para B, que facilita um e prejudica outro. Enfim, nós estamos agora num campeonato onde os surtos de Covid estão ficando cada vez mais naturais, normais. Os clubes estão perdendo grandes jogadores por causa da Covid, estão indo desfalcado. E esta semana tivemos um comentário do Gustavo Villani, narrador, que ele está basicamente dizendo que o jogo ficou em segundo plano porque não tem mais graça. Ele não narra mais jogo como fazia, porque está fazendo por obrigação, por contrato, mas o futebol perdeu a graça porque você não tem todo mundo reforçado disputando uma competição e jogando em condições iguais. Você tem times esfacelados, jogadores que estão ficando, o surto pegando em clubes A, clube B, clube C, não tem bandeira, não tem escudo, não tem favorecimento, mas tudo isso nós só queríamos dizer uma coisa para vocês. Nós avisamos, nós somos contra, nós falamos, ninguém está isento disso, a Covid não foi embora, a pandemia é real. Quero deixar dois pontos importantes sobre isso. A Inglaterra postou recentemente que vai abrir os portões para a torcida. Na Inglaterra, na Alemanha, na Itália, os países que receberam surto logo de primeira trataram com seriedade a doença. Fizeram protocolos rígidos de controle, pandemia, isolamento total. E ainda tiveram total. A segunda onda. Isso. E ainda tiveram a segunda onda, voltaram com muitas restrições e agora, com base em muitos estudos, é que vão liberar a volta da torcida, que deve ser com pouca torcida e assim sucessivamente. Veja o que eu estou dizendo hoje, veja o que nós estamos falando hoje. Vão querer fazer a mesma coisa aqui no Brasil, sem estar nada tratado, um jogador pegando, com aglomeração de torcida fora do estádio, vão abrir as portas do estádio. E uma coisa que Milton falou desde quando a gente falou da volta do futebol, que foi falado para ventilar. Quem é que vai se responsabilizar quando acontecer uma morte? Porque agora a Covid chegou no campo. Os surtos pegaram treinadores, Cuca já ficou acamado porque é cardiopata, já chegou em vários atletas. Está chegando, infelizmente, na situação que o Milton falou antes de voltar. Se pegar e alguém morrer, quem é que vai se responsabilizar? A irresponsabilidade brasileira no trato com a doença, do presidente da República ao presidente da CBF, das federações e dos clubes e dos próprios atletas, que eu também digo que queriam a volta, mas ficaram calados, porque jogador, não é todo mundo que tem peito para falar, porque, claro, tem jogador que são pequenos, não consegue, não suporta se posicionar, mas jogadores grandes, que tem lastro, que tem costas, que tem posicionamento, não se posicionaram contra a volta do futebol, sabe por quê? Porque eles queriam jogar, eles queriam receber em dia. Então, a economia tomou a frente do trato com a saúde, e isso vai gerar consequência, como já está acontecendo. Nós simplesmente fechamos o nosso programa reforçando nosso posicionamento de sempre. Nós sempre fomos contra a volta do futebol, porque sabíamos que o futebol seria apenas segundo plano. O jogo não é mais o mesmo. A qualidade não existe. Não existe tática, não existe técnica, não existe preocupação com estratégia de jogo. A preocupação é quantos pegarão a Covid antes do jogo, quantos se recuperarão da Covid para voltar a jogar? Esse é o assunto. Não é mais tática, não é mais técnica. Não é quem vai jogar, não é que se é linha de 4 ou se é linha de 5. Porque tudo isso ficou em segundo plano. A narração do gol não é mais a mesma.
porque a gente não tem mais sequência, a gente não tem todo mundo com sua força máxima para ver um bom jogo de futebol. Enfim, mais uma vez, o bom senso perde para a irresponsabilidade. Fechamos o programa de hoje e até o próximo programa, se Deus assim permitir. Forte abraço a todos e até o próximo programa. Bye bye. Valeu!